Marinha do Brasil sente-se honrada em registrar as presenças das seguintes autoridades. Vice-presidente da República, General de Exército, Antônio Hamilton Martins Mourão. Embaixadores estrangeiros de nações amigas acreditadas junto ao governo brasileiro. Ministro de Estado, chefe da Casa Civil da Presidência da República, Luiz Eduardo Ramos Batista Pereira. Da Defesa, Walter Souza Braga Neto. Das Relações Exteriores, embaixador Carlos Alberto Franco França. De Minas Energia, almirante de esquadra Bento Costa Lima Leite de Albuquerque Júnior. Chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Onyx Lorenzoni. Chefe do Gabinete da Segurança Institucional, General de Exército, Augusto Heleno Ribeiro Pereira. Do Comandante do Exército, General de Exército, Edson Leal Pujol. Comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, Antônio Carlos Moretti Bermudes. Chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, Tenente Brigadeiro do Ar, Raul Botelho. Ex-chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, Almirante de Esquadra, Ademir Sobrinho. Do Deputado Federal, José Rocha. Dos chefes de Estados-Maiores da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. Membros do Almirantado, do Alto Comando do Exército e do Alto Comando da Aeronáutica. Do Procurador-Geral da República, da Justiça Militar, Antônio Pereira Duarte, dos ministros do Tribunal Superior Militar, dos secretários dos ministérios, do arcebispo do Ordinário Militar do Brasil, oficiais generais das três Forças Armadas, adidos militares, demais autoridades civis e militares, familiares e amigos. Presidida pelo Presidente da República, terá início a cerimônia de transmissão do Comando da Marinha. Canto do Hino Nacional. Thank you.
Decreto de exoneração e nomeação. Por meio de decreto, o Presidente da República, no uso de suas atribuições, resolve exonerar o Almirante de Esquadra Ilques Barbosa Júnior do cargo de Comandante da Marinha e nomear o Almirante de Esquadra Almir Garnier Santos para exercer o cargo de Comandante da Marinha. Ordem de serviço do Comandante da Marinha. Convidamos os presentes a tomarem seus assentos. Ministério da Defesa, Marinha do Brasil, Brasília, Distrito Federal, em 9 de abril de 2021. Ordem de serviço número 4-7 de 2021. Assunto: transmissão do comando da Marinha. Para conhecimento da Marinha do Brasil, torno público o seguinte: agradecimento. Senhor Presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, senhor Vice-Presidente da República, Antônio Milton Martins Mourão, senhores embaixadores estrangeiros acreditados junto ao governo brasileiro, senhor Ministro de Estado da Defesa, Walter Souza Braga Neto, em nome de quem cumprimento as demais autoridades mencionadas pelo cerimonial, e senhoras e senhores, após mais de 48 anos, guarneço detalhe especial para o mar, para as manobras de atracação. Iniciei essa singradura em 14 de fevereiro de 1973, tendo como bagagem os ensinamentos de familiares. Na Marinha, tudo mais aprendi. A bordo de navios, vivenciei a importância da Rosa das Virtudes, a cooperação e lealdade entre superiores, pares e subordinados. Sobretudo nos dias de mau tempo, quando a coragem deve ser aliada ao conhecimento, e assim enfrentamos o mar com ordens precisas de velame, máquina e leme. Testemunhei que, do comandante ao marinheiro mais moderno, todos são importantes a bordo, pois estamos literalmente no mesmo barco. Por fim, constatei o aprimoramento frente à dinâmica da evolução tecnológica. De há muito, os marinheiros sabem que os desafios são vencidos por meio de matrizes estratégicas. No caso de nosso país, desde a matriz estratégica da Escola de Sagres, onde, dentre inúmeras variáveis, temos o conhecimento, a ciência e os ensinamentos das virtudes. Dentre elas, destaco a gratidão, filha da humildade, que nos faz reconhecer que, sem o mundo que nos rodeia, não seríamos o que somos, não teríamos o que temos. Nesta navegação, com cerca de 1.300 dias de mar e 7 mil dias de embarque, tive as distintas oportunidades de comandar o aviso de apoio costeiro Almirante Hess, rebocador de alto mar Tritão, navio Escola Brasil, comando do controle naval do tráfico marítimo, centro de adestramento Almirante Marcos de Leão, comando da 2ª Divisão da Esquadra, Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação da Marinha, Diretoria de Portos e Costas, comando do 1º Distrito Naval, comando em chefe da Esquadra, Diretoria Geral do Pessoal da Marinha e Estado-Maior da Armada. Períodos inesquecíveis, com aprendizados obtidos com almirantes, oficiais, praças e servidores civis. Em dezembro de 2018, na verdade, em novembro de 2018, quando exerci a chefia do Estado-Maior da Armada,
ao ser convidado para comandar a Marinha, a todo pano aceitei a missão. Comandar a Marinha foi mais que um privilégio, é a realização maior de um marinheiro, uma sublime honra. Ao assumir a mais alta posição na hierarquia da Invicta Marinha de Tamandaré, apresentei as diretrizes que pautariam meu comando. A compreensão que estamos em contínuo combate contra ameaças muito complexas. Essas ameaças foram amplamente divulgadas no Plano Estratégico da Marinha PEN 2040 e nas diversas oportunidades em reuniões com diversos segmentos da sociedade brasileira. Pesca predatória, crimes ambientais, questões humanitárias, crime organizado, biopirataria, territorialização dos oceanos, pandemias e, principalmente, a manutenção da soberania nacional, todas essas ameaças, a sociedade brasileira precisa cada vez mais entender o seu significado e desdobramentos. Todas elas estão descritas no PEN 2040. Tenho a firme convicção da importância para a defesa dos interesses do Brasil, nos mais de 5,7 milhões de quilômetros quadrados de água salgada e de 60 mil quilômetros de vias fluviais, que representam a nossa Amazônia Azul, da continuidade dos nossos programas estratégicos, obtenção da capacidade operacional plena, construção do núcleo do poder naval, no qual se encontra o programa de submarinos, o PROSUB, e o programa de construção de fragatas classe Tamandaré, assim como o programa Adsumos do Corpo de Fuzileiros Navais. Programa Nuclear da Marinha, Mentalidade Marítima, Sistema de Gerenciamento da Amazônia Azul e, o mais importante, pessoal, o nosso maior patrimônio, em que, na era do conhecimento, tem destacada relevância a capacitação, tanto humanística como tecnológica. Permitam-me apresentar alguns números do PROSUB. Em dezembro último, com a presidência do senhor Presidente da República, tivemos a cerimônia do lançamento do submarino Maitá, a integração do submarino Toneleiro e a continuidade dos testes operacionais do submarino Riachuelo. Até o presente momento, mais de R$1 bilhão já foram recolhidos em impostos. Estamos gerando 24 mil empregos diretos e 40 mil indiretos. 75 projetos foram concluídos ou estão em andamento. 23 institutos de pesquisas, com cerca de 900 empresas brasileiras, atuam com a Base Industrial de Defesa, sob a coordenação do Ministério da Defesa e da Marinha do Brasil. Quanto ao programa Fragatas Classe Tamandaré, o investimento da ordem de R$ 700 milhões na compra, na aquisição, melhor dizendo, pelo consórcio Águas Azuis, especificamente a ThyssenKrupp, de um estaleiro na cidade de Itajaí, com geração de emprego direto e indireto, assim como a incorporação da Base Industrial de Defesa para cumprimento do conteúdo nacional estabelecido pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Sendo, então, este um momento de atracação, é também um momento de exercitar a gratidão ao presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, por nomear-me como comandante da Marinha, ao vice-presidente da República, general de Exército Antônio Hamilton Martins Mourão, pelo diálogo franco, ao Congresso Nacional e ao Supremo Tribunal Federal, pelas interlocuções nos assuntos afetos à Marinha do Brasil, ao ministro de Estado da Defesa, general Fernando Azevedo e Silva, o apoio e incentivo que sempre dispensou as atenções dedicadas às questões da Força Naval. Sou testemunha dos seus esforços pessoais e profissionais despendidos. Aos ministros que compõem a Comissão Interministerial para os Recursos do Mar, em especial a Casa Civil, Justiça e Segurança Pública, Relações Exteriores, Economia, Minas e Energia, Infraestrutura, Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Ministério da Ciência e Tecnologia e Inovação, pela compreensão do valor do mar e hidrovias para a sobrevivência e prosperidade do Brasil. Aos comandantes do Exército e Aeronáutica, irmãos de armas, durante o meu período de comando, general de Exército Edson El Pujol e tenente-brigadeiro do ar Antônio Carlos Moretti Bermudes,
pela cooperação e lealdade com que sempre trabalhamos, possibilitando avançarmos em uma maior interação às nossas forças. Para exemplificar, temos a Operação Covid-19, com cerca de 36 mil militares dobrados no terreno das três forças. Operação essa que teve início coordenada pela Força Aérea Brasileira em fevereiro de 2019. Senhores e senhoras, depois da Segunda Guerra Mundial, é a maior operação militar da história das Forças Armadas do Brasil. Em termos de militares em campo, é maior que a Força Expedicionária Brasileira. Aos ex-ministros e ex-comandantes da Marinha, agradeço por seus exemplos de conduta e pelos conselhos oportunos que me permitiram amadurecer importantes raciocínios e minimizar a solidão do comando. Aos membros do Almirantado, de ontem e do presente, que, comprometidos com o profissionalismo e amor à Marinha, dividiram comigo o passadiço em momentos de mar grosso e calmaria, auxiliando na escolha do rumo correto a seguir. E aqui, um lema marinheiro: mar grosso é que faz bom marinheiro. À Advocacia Geral da União, ao Ministério Público Federal e Militar e Tribunal de Contas da União, agradeço o apoio à navegação da Força Naval e de seus militares, assim como constantes demonstrações de apreço. À Academia Brasileira de Ciências, por navegar junto com a Força Naval, importantes conquistas foram obtidas nesse período. À Sociedade Amigos da Marinha e à Liga de Reserva Naval do Brasil, pelo estreito relacionamento, intercâmbio de atividades e apoio à Marinha do Brasil em todo o país e no exterior. À comunidade marítima, a inseridos marítimos, fluviários, pescadores, mergulhadores e práticos, portuários, armadores, agências marítimas, sindicatos, federações, companhias de seguro e navegação, agências governamentais, Anvisa e ANTAC, Receita Federal, Polícia Federal, pelo trabalho conjunto e sinérgico em prol da nossa segurança e do crescimento e desenvolvimento do poder marítimo brasileiro. Aos comandantes das marinhas e guardas costeiras de países amigos, em especial aos da Alemanha, Argentina, Chile, Colômbia, Espanha, Estados Unidos da América, França, Itália, Namíbia, Peru, Portugal, Reino Unido e Uruguai, pela cooperação em projetos de interesse mútuo, pelo respeito e relacionamento amistoso peculiar dos homens do mar. Ao Centro de Controle Interno da Marinha, Secretaria da Comissão Interministerial para os Recursos do Mar, Centro de Inteligência da Marinha, Centro de Comunicação Social da Marinha, pela assessoria proativa e leal. À Fundação de Estudo do Mar, empresa gerencial de projetos navais e Amazônia Azul Tecnologia de Defesa, estatais, a primeira não dependente, a segunda caminhando para ser não dependente, pelas importantes parcerias em busca da consecução dos programas estratégicos da Marinha do Brasil. À Comissão de Promoções Oficiais e demais organizações ligadas ao Comando da Marinha, pelo trabalho dedicado e trato cordial. Aos oficiais, praças e servidores civis do meu gabinete, estimados familiares, os quais foram de uma dedicação exemplar, em especial ao meu chefe de gabinete, vice-almirante Eduardo Machado Vasques, e há poucos meses atrás, também o vice-almirante, na época, Rocha. Aos diletos marinheiros, fuzileiros navais e servidores civis, integrantes da Marinha, homens e mulheres, expresso meu reconhecimento pelos que são, pelo que fazem e certamente pelo que continuarão a fazer para que a nossa instituição continue a ser respeitada e acreditada dentro e fora de nossas fronteiras e, mais do que tudo, merecedora da confiança da sociedade brasileira. Peço estender os meus cumprimentos e agradecimentos aos queridos familiares. Asseguro que, desde as manobras iniciais, nos tempos do contra-torpedeiro Maranhão, em 1977, sempre foi motivo de orgulho estarmos juntos, em bons e maus momentos. Sou marinheiro e outra coisa não quero ser. A minha família, meu porto seguro, de modo especial pelo amor por estar sempre ao meu lado, pelo esforço notável à frente das voluntárias Cisne Branco e Anjos Azuis. A essas e esses benfeitores, uma especial saudação, principalmente no momento em que estamos vivendo. Por fim, elevo o meu pensamento a Deus e Espíritos Superiores, agradecendo sua permanente proteção e dádivas concedidas. Nesse momento, peço a bênção do Arcebispo Militar, Dom Fernando. Como disse Paulo, apóstolo de Cristo, no bom combate dispomos a lutar contra nós próprios,
acessando baterias de vigilância em oposição aos sentimentos e qualidades inferiores que nos reprimem a alma. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Com um navio em manobras, é chegada a hora de preparar o desembarque. Antes, ao senhor ministro de Estado da Defesa, Walter Souza Braga Neto, comandante do Exército Brasileiro nomeado, general de Exército Paulo Sérgio Nogueira de Oliveira, e comandante da Força Aérea Brasileira, da Aeronáutica, nomeado tenente brigadeiro do ar, Carlos de Almeida Batista Júnior. Desejo bons ventos, bons voos e mares tranquilos. Os êxitos nos cumprimentos das atribuições das Forças Armadas será o êxito do Ministério da Defesa. Prezado amigo Almirante Garnier, meu orientador de monografia, dentro de poucos minutos, o senhor assumirá o timão de uma instituição secular, guarnecida por homens e mulheres que estão prontos para atender suas ordens e orientações, balizados pela serenidade, firmeza e perseverança. Estou certo de que, com sua experiência profissional e de vida, se haverá conduzi-los a um destino promissor. Também desejo bons ventos e mares tranquilos nesta navegação, que se inicia acompanhado de sua querida esposa, senhora Selma. Sinaleiro, içar a flâmula de fim de comissão. General de Marinha do Brasil, manobra com o Almirante Garnier. Viva Marinha, tudo pela pátria. Palavras do Ministro de Estado da Defesa. Excelentíssimo senhor Presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, senhor Vice-Presidente da República, Hamilton Mourão, embaixadores estrangeiros de nações amigas acreditados junto ao governo brasileiro, senhor ministro-chefe da Casa Civil da Presidência da República, Luiz Eduardo Ramos, meu amigo, no nome de quem cumprimento os demais ministros aqui presentes. Senhores oficiais generais, comandantes de força, senhoras, todos presentes, já nominados pelo cerimonial, eu vou me permitir quebrar um pouco o protocolo e não nominar todos, para não alongar. Passagem de comando da Marinha. Cumpro com honra e gratidão a tarefa de apresentar as despedidas do Ministério da Defesa ao meu amigo almirante de esquadra, Ilques Barbosa Júnior, que encerra sua nobre missão à frente do comando da Marinha do Brasil após 2 anos de dedicação e realizações. Último capítulo de 48 anos de excelentes serviços prestados à nação. Nada mais justo do que começar com um pequeno balanço de sua gestão, destacando a força de trabalho da Marinha, seu maior patrimônio. Além da ênfase na capacitação técnica profissional de militares e civis, ressalta-se a aprovação tão almejada da reforma do sistema de proteção social dos militares das Forças Armadas e da reestruturação e valorização da carreira militar, que teve o empenho pessoal do senhor Presidente da República e a atuação sinérgica do Ministério da Defesa e das Forças Singulares. No período de seu comando, a despeito das limitações orçamentárias, a Marinha avançou em seus principais programas estratégicos, o programa nuclear e a construção do núcleo do poder naval, com destaque para o Programa de Desenvolvimento de Submarinos, o PROSUB. Esse último obteve grandes conquistas com a ativação da base de submarinos da Ilha da Madeira, as provas de mar do submarino Riachuelo, o lançamento do submarino Maitá e a integração das seções do submarino Toneleiro. A ampliação da capacidade operativa da Força foi prevalente no seu comando,
com a incorporação armada do navio Socorro Quilobel e a assinatura do contrato de fragatas da classe Tamandaré, com o objetivo de renovar a esquadra com navios modernos, de alta complexidade tecnológica e construídas no país, para incremento do controle de áreas marítimas de interesse e com a potencialização da capacidade dissuasória de nossas Forças Armadas. Nesse período, a Marinha participou decisivamente das situações críticas que se apresentaram ao governo federal, atuando com as forças co-irmãs e outras agências governamentais nas operações Verde Brasil 1 e 2, contra ilícitos ambientais de desmatamento e queimadas, na operação Covid-19, com ações de apoio ao enfrentamento ao coronavírus, com transporte de usinas de cilindro de oxigênio em navios da Marinha para regiões remotas do país e a mobilização de meios para ajudar na aceleração da vacinação. Outra atividade de relevo se verificou nas ações da Autoridade Marítima no cumprimento do Plano Nacional de Combate ao Lixo no Mar, com a Operação Amazônia Azul, Mar Limpo é Vida, a fim de mitigar os efeitos do crime ambiental de derramamento de óleo ocorrido em águas jurisdicionais brasileiras em 2019. Com a preocupação com a inovação e a evolução constante da Força, ficou bem caracterizado com o lançamento do Plano Estratégico da Marinha, o PEM 2040, com as iniciativas de diversas áreas de atuação, com a criação do Comando de Naval de Operações Especiais, a criação do primeiro esquadrão de aeronaves remotamente pilotadas de esclarecimento, a criação do Batalhão de Defesa Nuclear, Biológica, Química e Radiológico, e a reestruturação do Corpo de Fuzileiros Navais no âmbito do PROAD Sumos e do Setor de Defesa Cibernético e Inteligência da Marinha. Outro aspecto que deu relevo à sua condução está relacionado ao fortalecimento da mentalidade marítima, por intermédio da revisão da Política Marítima Nacional, da elaboração da Política Naval, da inserção na pauta nacional, da importância do Sistema de Gerenciamento da Amazônia Sul, o SISGAAS, indispensável para a soberania da para a garantia da soberania e das riquezas naturais da nossa Amazônia Azul, com potencial imenso de impulsionar o desenvolvimento econômico e tecnológico do país, além de ser um estuário para a geração de empregos. Promoveu a retomada da construção naval, com a criação da Frente Parlamentar Mista da Marinha Mercante e com os trabalhos no Arsenal de Marinha do Rio de Janeiro. Durante sua gestão, foi concretizada a inauguração da Estação Antártica Comandante Ferraz, projeto que enfatizou a sustentabilidade e a redução dos impactos ambientais. Em sintonia com a política externa do país, a Marinha do Brasil ampliou o plano de intercâmbio com Marinhas Amigas, com elevado nível tecnológico e doutrinário, participou de exercícios combinados no entorno estratégico, em especial no combate à pirataria no Golfo da Guiné e do Bahrein. Muito acima das realizações materializadas, o almirante Hilkes estimulou um relacionamento profissional e camarada no âmbito do Ministério da Defesa e com os irmãos do Exército Brasileiro e da Força Aérea, o que se mostrou primordial para integração de esforços, complementação de capacitações e busca por soluções sinérgicas a problemas comuns. No momento de renovação, é natural e salutar as Forças Armadas. Entretanto, é perente a amplitude de nossa missão e sua importância na preservação do patrimônio que recebemos de nossos antepassados em uma história de dedicação ao país e ao povo brasileiro. Nesse sentido, reitero a crença de que, nos momentos de desafio de toda a ordem e de restrições orçamentárias, sobressai a liderança dos comandantes em todos os níveis e a fé na missão das Forças Armadas como instituições nacionais permanentes, com base na hierarquia, na disciplina, sob a autoridade suprema do Presidente da República e com a destinação delimitada no campo das quatro linhas da Constituição Federal, observando a necessária independência e harmonia dos poderes,
assegurando sempre a estabilidade de vida dos brasileiros. Estejamos sempre prontos, silentes e atentos, com certeza que o Brasil contará com o apoio e com o trabalho profissional de suas Forças Armadas. Parabéns, Almirante Wilkes, missão cumprida. Bons ventos e mares tranquilos nessa nova etapa que ora se inicia junto à sua família. Desejo sorte e bênçãos ao novo comandante da Marinha, Almirante Garnier, e sua família. Assumo o timão à frente da Marinha do Brasil e continue navegando com base nos valores e tradições sedimentados, seguindo as águas dos grandes vultos navais do passado. Tudo pela pátria, Brasil acima de tudo. Bravo Zulu! Convidamos o senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, o ministro de Estado da Defesa, o comandante da Marinha e o comandante da Marinha nomeado a assumirem posição de destaque para investidura no cargo. Investidura no cargo. Passo o comando da Marinha do Brasil ao Almirante Almir Garnier Santos. Assumo o comando da Marinha do Brasil. Será realizada a substituição do pavilhão do comandante da Marinha exonerado pelo pavilhão do comandante da Marinha. Seguida da salva de 19 tiros, os militares prestam a continência individual, desfazendo-a ao toque de ombro-arma.
Convidamos o senhor presidente da República, o ministro do Estado da Defesa, o comandante da Marinha e o comandante da Marinha exonerado a retornarem às suas posições. Ordem de serviço do comandante da Marinha. Ministério da Defesa, Marinha do Brasil, Brasília, Distrito Federal, 9 de abril de 2021. Ordem de serviço número 4-8 de 2021. Assunto: assunção do cargo de comandante da Marinha. Para conhecimento da Marinha do Brasil, torno público o seguinte. Palavras iniciais. Excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, legal e democraticamente entronizado pelo povo brasileiro como comandante supremo das Forças Armadas, apresento-me ao seu serviço, muito honrado por ter sido designado para a nobre missão de comandar a invicta Marinha de Tamandaré. Apresento a Vossa Excelência, organizados hierárquica e disciplinadamente, cerca de 80 mil militares e servidores civis, homens e mulheres, coesos e unidos, com o mesmo vigor e entusiasmo com que fizemos nosso juramento de incorporação à Marinha do Brasil. Senhor Vice-Presidente da República, Hamilton Mourão, que muito me honra com sua presença e a quem aprendi a admirar profissionalmente pela sua condução do Conselho Nacional da Amazônia Legal, cujos resultados expressivos contra o desmatamento e as queimadas ilegais tiveram a decisiva contribuição do Centro Gestor e Operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, o SENSIPAM, a mim subordinado como secretário-geral do Ministério da Defesa. Agradeço ainda a todas as insignes autoridades já nominadas pelo cerimonial, cujas presenças dignificam ainda mais esta efeméride naval. Orgulho-me as presenças ou a assistência de meus familiares, dos amigos da turma Marise Barros, dos meus companheiros do CPEM 2008, de meus amigos e irmãos baianos e muitos outros que me escuso a não declarar para não enfadar a audiência. Minhas senhoras e meus senhores, permitam-me, em nome da senhora Kátia, digníssima esposa do ministro de Estado da Defesa, Walter Braga Neto, de minha mãe Sulaí e de minha querida esposa Selma, saudar a todas as aguerridas mulheres que fazem a diferença na vida de seus filhos, maridos, labutando em nosso país e que hoje nos prestigiam com suas audiências. Tenho 60 anos, dos quais vivi 50 na Marinha do Brasil. Graças à Marinha, aprendi a ser torneiro, carpinteiro, eletricista, soldei cavernas em meus primeiros navios, as fragatas Independência e União, construídas no mesmo arsenal de Marinha onde iniciei meus estudos. Ingressei na Escola de Formação de Oficiais da Reserva da Marinha e, aos 17 anos, ingressei na Escola Naval. A Marinha do Brasil permitiu que o sonho de minha mãe se tornasse realidade, por ser uma instituição meritocrática. Foi necessário, sim, muito esforço, muita dedicação. Como dizia minha mãe desde cedo, primeiro a obrigação, depois a devoção. Ou então, o único jeito de filho de pobre ser alguém na vida honestamente é estudando, se esforçando e trabalhando.
Graças à Marinha, aperfeiçoei-me, estudei, trabalhei, naveguei, patrulhei, ajudei a defender a Amazônia Azul e fiz contato com todos os países de todos, com muitos países de todos os continentes. Mais de 950 dias de mar depois, tornei-me um marinheiro completo, um bandeirante das longitudes salgadas, um sentinela dos mares, como somos todos os discípulos de Tamandaré. Além de tudo isso, muitas foram as palavras de incentivo, os elogios, os ensinamentos e os exemplos de servidores civis, praças e oficiais, que me fizeram entender como buscar a excelência. Nominar a todos seria cansativo à audiência. Saibam todos que os trago comigo em meu coração. Graças à Marinha, pude dignamente criar meu filho Almir Garnier Santos Júnior. Hoje perfeito, pois juntamente com minha nora preferida, Thalita, me proporcionaram a sublime alegria de ser avô em 17 de março deste ano, significativamente no dia de uma reunião do Almirantado, concebendo a minha neta Laurinha. Graças à Marinha do Brasil, conheci a minha amada esposa Selma, que tanto apoio tem me dado em todos os difíceis momentos de minha jornada. Inicio essa nova navegação na certeza de poder contar com seu fundamental suporte e carinho. Os tais 50 anos pareceram passar num piscar de olhos. Quando garoto, no ginásio industrial da Ilha das Cobras, no Arsenal de Marinha, vi aqueles homens em uniformes brancos manobrando grandes belonaves com grandes canhões, como os cruzadores Barroso e Tamandaré. E imaginava serem pessoas muito diferentes de mim. Não eram. Eram apenas brasileiros que, como eu, tinham a pátria por devoção. E que, por meio de concurso público, ingressaram nas fileiras da profissão mais charmosa que existe, a de homem do mar e defensor da pátria pelos mares. Por outro lado, pude logo perceber também que se tratavam de profissionais que cultivam valores, que se vestem de orgulho, honra, lealdade, camaradagem, amizade, espírito de corpo, não corporativismo, e que muitas vezes esperam apenas, à guisa de reconhecimento da nação, uma medalha, um abraço, um aperto de mão ou um significativo bravo Zulu. Recentemente, pela indicação do senhor ministro da Defesa, general de Exército Walter Souza Braga Neto, guerreiro de selva, experiente chefe militar, fui selecionado pelo senhor presidente da República para o mais honroso cargo da Marinha do Brasil. Senhor ministro, conte com minha incondicional lealdade e com toda a minha dedicação ao serviço da pátria. Chego ao comando da Marinha, tendo experimentado o lado operativo enquanto jovem oficial, desenvolvido sistemas e modelos complexos como oficial superior, tendo dirigido a escola de pós-graduação da Marinha, nossa escola de guerra naval, já como almirante. Tal bagagem me proporcionou vislumbrar a fundamental importância da ciência e da tecnologia para o desenvolvimento de melhores capacidades para a nossa Marinha. Minha última passagem pelo Ministério da Defesa no cargo de secretário-geral proporcionou-me a oportunidade de perceber a importância de inúmeros relacionamentos com instituições das mais diversas áreas e com marinhas amigas. Pretendo continuar e aprofundar o bom trabalho já em andamento. Camaradas do Exército Brasileiro e da Força Aérea Brasileira, certo estou de que, ombreados, continuaremos, juntamente com os esforços de emprego conjunto levados a cabo pelo Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, visando a superação de todos os obstáculos e adversidades que venham a se interpor à nossa trajetória. Como os desafios e necessidades são sempre muitos e os recursos sempre mais escassos, peço que o Deus Todo-Poderoso nos ilumine e nos dê sabedoria, para que saibamos priorizar e bem conduzir nossas ações, como já fez tantas vezes antes em minha vida. Afinal, como diz o Salmo 127,
Em vão vigia a sentinela se Deus não guardar a cidade. O povo brasileiro certamente conta com as suas forças armadas, razão pela qual sempre as valorizou e sempre as classificou com elevado grau de confiança. Nos dias de hoje, quando lutamos contra o inimigo invisível, que destrói vidas, todos os nossos esforços vêm sendo feitos para amenizar as dificuldades das famílias brasileiras. Nossas Forças Armadas têm levado vacinação e assistência aos rincões mais longínquos de nosso Estado, como no interior da Floresta Amazônica, do Pantanal Brasileiro e de outras regiões remotas como a Antártica. Auxiliamos na vacinação, transportamos oxigênio, insumos hospitalares, removemos pacientes graves de cidades saturadas, doamos centenas de litros do nosso próprio sangue. Distribuímos milhares de cestas básicas aos mais necessitados, descontaminamos inúmeros locais de grande movimento e conduzimos obras sociais variadas. Juntamente com a Universidade de São Paulo, a Marinha do Brasil desenvolveu e produziu em tempo recorde respiradores, máscaras, face shields, álcool gel, dentre outros. Toda a base industrial de defesa, movimentada por nossas Forças Armadas, está engajada nesse combate e continuará enquanto o inimigo não for vencido. Excelentíssimo senhor almirante de esquadra Ilks Barbosa Júnior, caro amigo, excepcional marinheiro e dileto chefe naval, peço permissão a Vossa Excelência para deixar o posto 2 dessa formatura, ultrapassando Vossa Capitânia pelo bordo de honra, com toda a guarnição perfilada em posto de continência, saudando Vossa Excelência com o tradicional apito marinheiro. Continuando no mesmo rumo de combate, para águas ainda além da tapa urbana, contornando o Cabo Bojador, independentemente da previsão meteorológica. Mesmo que gigantes adamastores tentem intervir em nossa navegação, terão que pelear com Netuno, que nos precede, e driblar a proteção de nosso Senhor do Bonfim, que vai por ante a ré de nossa força-tarefa, guardando o bom nome de nossa invicta marinha, formada por experimentados marinheiros, sentinelas dos mares, pela falange aguerrida de fuzileiros navais e por resilientes e fundamentais servidores civis. Por fim, dirijo-me a toda essa excelsa tripulação da Marinha do Brasil, bradando do mais alto passadiço de manobra: geral de passadiço, manobra comigo. Sota timoneiro, máquinas adiante toda força. Timoneiro, leme em direção ao futuro. Viva a minha, a sua, a nossa Marinha do Brasil. Muito obrigado. Ordens em vigor. Permanecem em vigor todas as ordens do meu antecessor, Almir Garnier Santos, almirante de esquadra, comandante da Marinha. Convidamos os presentes a assumirem posição respeitosa. Entrega do pavilhão de comandante da Marinha, bandeira insígnia que assinalou a presença da autoridade em organizações militares da Marinha e o distinguiu no cargo. O segundo sargento fuzileiro naval infante Júlio César Souza da Silva, caverna mestra do gabinete do comandante da Marinha, praça que possui mais tempo servindo a bordo daquele gabinete,
efetuará a entrega do pavilhão de comandante da Marinha ao almirante de esquadra Ilkis Barbosa Júnior. A escolta no deslocamento do pavilhão ocorre por dois marinheiros, envergando o uniforme histórico do Corpo de Imperiais Marinheiros de 1834 e por dois fuzileiros navais com o uniforme histórico da Brigada Real da Marinha de 1808. Aperto de mãos novos com o meu então não sei, tá? Desfile incontinência ao comandante da Marinha. Thank you.
Está encerrada a cerimônia. O comandante da Marinha agradece a todos que, com suas presenças, deram.